fica triste pelo resultado, nós estávamos em casa, precisávamos dessa vitória, teremos agora que buscar fora, mas eu fico feliz por ter voltado a ser titular, meu primeiro jogo como titular no Campeonato Brasileiro e poder ter ajudado com gol. Cabeça no lugar, a gente sabe que alguns desses jogos nós somos prejudicados pela arbitragem, né? Tiveram lances ali muito duvidosos e isso atrapalha um trabalho, mas a gente não pode se concentrar e tem que buscar a vitória no próximo jogo. Fora, nós não fizemos o nosso dever de casa, então a gente tem que buscar esses 3 pontos fora de casa agora.